Quando eu comecei a ler jornal, eu lia jornal muito cedo, menina mesmo, eu lia jornal com o meu pai. A gente ficava na janela esperando o jornal chegar, que ele chegava por volta de 4 horas, né? O engraçado é que a gente sentava junto para ler jornal. O Globo tinha um negócio mais de jornal da família. Aí ele me dava o jornal da família. Aí eu falava assim: pai, eu quero política e economia. E aí eu tinha que esperar ele ler primeiro. Tem coisa mais chata do que logo de manhã você ter que provar para os jornais que você é assinante, entendeu? Tem que entrar com senha, aí dá bug, ainda bem que tem um jornal de papel. Olha, é tão natural que eu não sei o que eu estava querendo. Eu queria estar na conversa, eu queria ter a minha opinião. Eu queria, muito cedo eu começar a falar, não acho isso, eu concordo, eu discordo. Participar dos acontecimentos. Eu queria ser parte. Epa. E aí, quais são os próximos passos? 14, 15 de junho. De junho. E aí vai para o plenário. Caratinga é uma cidade que de repente virou um centro educacional e cultural de uma região grande. Teve o maior cinema de Minas Gerais, né? Cabia 2.200 pessoas. Mamãe era professora, papai era o nosso professor, o nosso pastor, o nosso diretor. A Mirinha era tímida, muito tímida, mas muito corajosa. Como papai era pastor presbiteriano. Domingo a gente não podia ir ao cinema, né? Mamãe mandava ela limpar o nosso quarto, por exemplo, né? Dos homens. E ela ficava muito indignada quando ela pegava uma peça de roupa nossa que estava debaixo da cama, ela jogava para cima e falava muito bravo contra aquela situação, se revoltava e fazia o seu discurso, né? Ela era uma pessoa muito do discurso. Agora, apesar de você estar dizendo que a capitalização é o que sobrou para a oposição para discutir, na verdade é o ministro que toda hora coloca. A mudança na forma de cobrança, no valor cobrado, no rural, não acaba provocando mais ruído? Não, mas o BPC também, né? Tá bom. Bom dia, viu, de trabalho. Tchau. Todas as fontes são boas, mas as que acordam cedo são as que eu mais amo. Meu primeiro trabalho foi engraçado, porque eu cheguei em Vitória, queria ser independente. Indo para Vitória, eu tinha que eu me virar. Então eu peguei o jornal para comprar, procurar emprego de qualquer coisa que tivesse. Achava que talvez eu pudesse ser uma auxiliar de secretária. Né, o datilografava, quem sabe, né, escrevia, quem sabe podia escrever cartas do chefe, eu imaginava assim. Então, hoje tem um dia, quinta-feira é um dia muito cheio. Bom dia, CBN, na quinta-feira programa, depois CBN de novo, e depois coluna. E hoje ainda tenho que ir ao estúdio ir de tarde. E aí eu comprei o jornal para procurar, e o primeiro anúncio era o anúncio de repórter para o jornal. E aí, a única exigência é ter o segundo grau completo e saber datilografia. Pronto. Fiz o teste na tribuna de Vitória e comecei a trabalhar na tribuna. Então, foi assim, quando eu entrei, eu precisei de 24 horas só para saber que é aquilo que eu queria fazer para o resto da minha vida. Ali era o lugar mais perto da conversa. No jornalismo é onde você sabia das coisas. Falava-se muito mesmo que fosse proibido escrever. Bom dia, crianças. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tá bom, não? Eu no início não acertava de jeito nenhum o cabelo dela. A gente brigava pra caramba aqui no camarim. Teve um dia que ela chegou e falou: qualquer dia eu não entro no ar e a culpa vai ser sua.
Quando ela me contou do envolvimento dela político, falou das pessoas, especialmente do Marcelo, com quem ela iria se casar, eu não dimensionei exatamente o que era. Às vezes em que ela saía para encontrar o namorado, era para encontrar o namorado, mas também para pichar ruas, paredes, etc., para reuniões do partido, do PCdoB. Eu só fiquei ciente do peso que isso tinha quando a Miriam foi presa. Eu tinha 19 anos e estava grávida. É uma coisa tão estranha, porque eu não tinha certeza que eu estava grávida. Eu achava que estava grávida, tanto que eu não tinha contado para o Marcelo. E aí, quando eu fui presa, eu falei, caramba, eu estou grávida. Estava exposta a todo tipo de violência. Precisava dizer para eles, porque não para pedir que me tratassem melhor, porque, mas eu precisava dizer. Então, as primeiras pessoas a quem eu disse que eu estava grávida foram os meus torturadores. Bom, eu acho que isso, essa experiência, né, tão intensa que foi, que marcou a mãe, marcou meu pai, me marcou também, mas de maneiras que a gente nem sabe direito, né, dizer ao certo. Essas coisas são tão difíceis de você mapear. Ela arrancou de si forças para sobreviver, para me manter vivo, que não dá para dizer de onde veio. Eu estava desempregada e eu não tinha terminado o curso de jornalismo. E eu tinha sido enquadrada na Lei de Segurança Nacional, ou seja, estava tudo contra mim. E eu arranjei o emprego mais importante da minha vida. Eu encontrei a pessoa mais fundamental para mim, que foi o Sidney Basile. Tinha duas vagas, uma para cobrir Itamaraty e outra que era uma coisa menos importante e ganhava muito menos. Eu fui lá e eu pedi qualquer vaga. E a gente começou a conversar bastante e tal. E ele falou, estou vendo um brilho de inteligência no seu olho. Eu acho que eu vou te botar no Itamaraty, que era a melhor vaga. Porque no Itamaraty é como se a ditadura já tivesse acabado. O Itamaraty era o que havia de mais interessante no governo. Havia aquela expectativa de que finalmente se começava a ver a luz no fundo do túnel, né? Ia terminar o regime militar. Mas em todas as áreas do governo, a que melhor refletia esse espírito novo era a política externa, que se recusava a ver o mundo pelo prisma da Guerra Fria. A Miriam se interessava muito por isso, e eu conversava muito com ela, porque a política econômica nessa época não era muito diferente do que tinha sido, né? Estamos de volta agora para falar da maratona de 8 horas do ministro da Economia para defender a reforma da Previdência na Comissão Especial da Câmara. A velha Previdência é uma fábrica de privilégios. É uma máquina de transferências perversas de renda. O que você achou dele e o que a equipe econômica diz? Qual foi a avaliação que fizeram? Primeiro, o que eles acharam, né? Eu conversei hoje cedo com o integrante da equipe econômica que estava lá, e o que ele disse é que dessa vez ele acha que o governo conseguiu se explicar melhor. Eu particularmente acho, Chiquiana, que o governo, o ministro, principalmente Paulo Guedes, gasta tempo demais falando de uma reforma futura. E de qualquer maneira, eu acho que se o governo focar exatamente na reforma que ele está fazendo agora, que é a reforma da hora, em vez de ficar falando do futuro, que ainda não aconteceu, eu acho que ele pode ter mais avanços, Milton e Cássia. Até mais, ouvintes. Dentro de casa, eu via ela muitas vezes em situação difícil, até na carreira, porque as pessoas agora estão, né, vem a Miriam Leitão, né, e estão, né, acostumadas com o rosto dela na TV, acostumadas com a voz dela no rádio, a ver as colunas dela, mas nem sempre foi assim, né? Essa demissão lá da Veja foi uma coisa difícil, porque ela trabalhou muito, né? Eu lembro que quando ela estava na Veja, ela trabalhava muito, mas muito mesmo. Sabe aquela coisa de virar a noite, revista? Eu já trabalhei em revista, trabalhei na época. Chega quinta-feira, né, você vira a noite, né? Você tem uma mesa aqui? Não tenho, não. Eu aqui eu uso, ó, invado.
E eu fui demitida e eu ouvi da pessoa que executou a ordem, assim, você não sabe escrever. Então era como se eu tivesse sido desprovida do que tinha me levado ao jornalismo, o que me levou para a vida. Eu achava que era a ferramenta que eu tinha, sabe? Quando você sabe, eu vou para a luta com essa arma. Aí te dizem, você não tem essa arma. Pode trabalhar, tá? Porque é vida dura assim, vai trabalhando, vai fazendo tudo. É, não, fica à vontade, todo mundo tem que continuar trabalhando. O show tem que continuar. Aí eu falei, bom, então eu vou me dar uma tarefa. Aí pedi um freela na Playboy. Foi uma entrevista com o Fernando Henrique Cardoso. Eu propus, olha, e se a gente entrevistar esse novo senador que está chegando aí? Então eu fui, fiz uma entrevista longa, com várias etapas e tarará, tarará. E na hora de escrever, eu falava, caramba, eu não vou conseguir escrever porque eu não sei escrever. Quando eu terminei de escrever, às 3 da manhã, a entrevista do Fernando Henrique, que eu li, falei, caramba, tá uma boa entrevista. Quando você disse para ela que ia fazer jornalismo, como é que ela reagiu? Ela foi contra, né? Ela foi contra. Ela disse que... Sim, ela tem uma paixão muito grande pela profissão, né? Óbvio. E isso passou pra gente. Mas ela chegou pra mim e falou, ah, você vai, quer ser jornalista? Ah, então tá bom. Então você vai ter que ler todos os jornais a partir de hoje e eu vou te perguntar. Depois que ela tinha separado e tal, né, uma outra fase da carreira, como filho, eu vi tudo. Eu vi todos esses momentos. A Miriam chegou pronta, mas a única vaga que tinha era de repórter, auxiliar, na coluna, se chamava coluna social na época, da coluna do Zózimo. Que era uma área de, enfim, digamos, futilidade, não era a área mais importante do jornal do ponto de vista dos acontecimentos, né? A juíza também pediu atenção para o não uso de algemas na prisão. E aí o Temer, então, ficaria preso na sede da PF. Mas ela chegou como uma principiante. Ela teve a atitude de uma foca, quer dizer, de tudo bem, eu vou catar nota, como diz o Anselmo. Você pergunta ao Anselmo Góes o que, que ele faz, eu sou catador de nota e tal. Que era isso que a Miriam fazia, mas fazia isso com maior empenho, quer dizer, não tanto com tanta competência, como ela já revelou. Pior que eu só levava notícia de economia para lá, sabe? E eu errava o nome das pessoas famosas, das celebridades. Eu botei uma vez uma legenda falando que alguém era outro alguém, entendeu? Deu um problema danado. Mas ele achava engraçado eu ser tão atrapalhada com a elite carioca, que errava o nome de todo mundo, não conseguia guardar o nome de ninguém, mas sabia tanta coisa dos bastidores do governo. É, exatamente. A gente tem aprendido o quanto tem, sempre tem uma empresa, né? Uma empresa com relação com outras empresas, contratos fictícios, o padrão ele se repete. E todos na tentativa de registrar a saída do ex-presidente Michel Temer. Me lembro dela rodando pela redação. Quer dizer, o que ela queria era a redação, né? Evidente. Como eu trabalhava com voluntários, né? Eu não tinha uma equipe especial para trabalhar, para fazer o caderno B especial, que era um caderno de entrevista, caderno de ensaio, caderno... Enfim, era um trabalho, era fechar aquele caderno semanalmente, sem equipe. E ela, quando percebeu isso, ela ofereceu o trabalho dela, quer dizer... Eu acho que a melhor cobertura do Plano Cruzado foi no Caderno B Especial com a Miriam Leitão. Ela brilhou tanto que o diretor de redação, Marcos Sá Correia, logo depois chamou-a para ser editora de economia do jornal. O governo vai unir dois órgãos, a SUSEP, que regula os recursos seguros, e a Previc, que fiscaliza os fundos de pensão. Essa superagência vai ser comandada pela economista Solange Vieira. Solange, você na preparação lá, você era só você de mulher no meio de todos aqueles homens lá, né? O que é exatamente essa agência que vai surgir? Cada novo plano, a gente sabia que aquilo ali era o país se debatendo para encontrar o fim daquele tormento hiperinflacionário. Naquela inflação daquele tamanho, não podia ter projeto de país. A gente tinha redemocratizado, então a gente tinha um projeto de país político, mas a gente não tinha um projeto de país econômico. O que, que vocês insistem em pontos que fragilizam o argumento de que é para combater os privilégios? O capitalismo brasileiro, ele é muito específico, ele é muito patrimonialista, ele se apropria do Estado. Então, às vezes, quando você está tomando uma decisão que parece liberal,
ela pode ser de esquerda, na verdade. De esquerda no sentido de que você está tentando que os recursos fiquem mais socializados. Eu estou onde eu sempre estive. Eu sou uma pessoa hoje mais de centro, mas eu sempre vou querer políticas que levem a mais distribuição de renda. Bom, são 4 da tarde e eu não sei se eu faço uma coluna sobre reforma da Previdência, ou sobre a prisão do Temer, ou sobre o COAF, para onde ele deve ir, de que maneira deve ficar, como é que reestrutura a administração pública brasileira. Enfim, esses assuntos todos aconteceram ao longo do dia. Olha, eu tenho que estar com ela fechada às 9, que significa mandar para lá no máximo às 8. Uma vez eu tirei férias em Loucas, eu tirei férias e fui inquieta porque eu não deveria ir. E de fato eu não deveria ir, que 3 dias que eu estava lá eu tive que voltar correndo para cá. Foi a desvalorização do real em janeiro de 1999. E quando eu saí, eu falei, Sérgio, eu não quero ir. A situação do Brasil está muito estranha. Ele falou assim, Miriam, você não sabe tirar férias, você não sabe relaxar. Tenta relaxar. Ai, cara, e agora a coluna? É isso aí. E olha, a gente tem lançamento de livro hoje, hein? Você gosta de ir na primeira hora. Primeira hora eu não posso de jeito nenhum. Não tenho dúvida nenhuma que figuras como a Miriam, principalmente a figura dela, levou outras mulheres a tomarem coragem, né? A ousarem entrar no jornalismo econômico. Acho que as mulheres no jornalismo econômico são muito bem representadas, em número, né? E em relevância, mais do que são na política, mais do que são nos cargos corporativos, principalmente no ambiente atual, né, de conservadorismo, de uma certa intolerância com essas agendas, né, da inclusão feminina. Quando eu entrei no jornalismo, era uma barreira enorme. As pessoas podiam não notar, mas eu sabia que cada barreira que colocava, cada admoestação que eu recebia, algumas das minhas demissões, tinha o machismo envolvido. Eu fui demitida por assédio. A gente falou muito da demissão da Veja, mas a demissão que mais doeu foi essa demissão. Quando uma pessoa vira para você e fala, há muito tempo eu tento, há muito tempo você diz não, isso tem um preço, e no dia seguinte você é demitido, fica explícito, né? Durante a noite, que eu chorei muito, eu pensei, qual luta eu vou lutar? Eu vou lutar para voltar ao mercado de trabalho ou vou lutar essa luta? Era um mundo mais primitivo. Se uma mulher falasse, ah, eu fui assediada, não, quem sabe não foi bem assim e tal. Eu falei, não, eu não quero lutar essa luta. Eu vou lutar para voltar ao mercado de trabalho. Eu estava decidida a continuar no jornalismo. A coluna está pronta. Quando eu cheguei aqui, estava um pouco perdida. Mas eu tive uma conversa decisiva com uma pessoa importante no Congresso. E ele falou, olha, é o seguinte, me ajudou a pensar sobre a reforma da Previdência e as confusões que aconteceram hoje. Eu botei assim, para ganhar a guerra é preciso escolher as batalhas. O governo Bolsonaro escolhe as erradas. Eles estão aí, a vida tá aí, né? A vida tá aí. Ela tem a cabeça, é difícil até de explicar, né? Porque a cabeça dela é bem ampla. E o que é centro é sempre mais difícil de explicar, né? Porque vai ter horas em que você vai achar que a direita tá certa, vai ter horas que você vai achar que a esquerda tá certa. Fazendo uma simplificação bem grosseira, assim, de direita, esquerda e centro. Então, às vezes, o extremismo é mais fácil de ser explicado, né?
A Miriam nasceu com uma estrela muito forte, e ela é uma estrela há muitos anos, né? Quando eu a conheci, ela já era Miriam Leitão, né? Ela chegou no Globo para ser titular já da coluna Panorama Econômico. Ela tem uma qualidade muito importante para quem é editor. Ela não tem o menor pudor de dizer que ela não concorda, que você está errado. Ela se entrega, entendeu? Ela deixa muitas vezes até uma porta aberta para eventuais inimigos daquela tese ou daquele posicionamento. E até às vezes sofre as consequências da intolerância, né? Então, eu fico muito chateado quando os políticos incitam a população contra jornalistas. Eu não sei se eles têm consciência do mal que eles podem ocasionar, mal físico mesmo, né? Eu ando anônimo pelas ruas, ninguém sabe quem eu sou, mas a Miriam não. É linda, né, essa mata, né? A chamada Mata Atlântica. Mata Atlântica é um bioma, um dos poucos que está aumentando a área vegetada, assim, aumentando muito ligeiramente. Mas sabe quem está aumentando? As pessoas. São pequenas reservas como essa, em que as pessoas resolveram plantar. Cada passarinho que por aí foi, comeu um fruto, saiu e fez o seu cocôzinho que caiu no chão e virou uma plantinha. É com ele que eu fiz a aliança, sabe? Eu não sei quem ele é, mas ele fez. Eu sei as espécies que são mais dispersoras, menos dispersoras. Olha o velho Bentivy aí. Ele vê tudo, Bentivy. Vê tudo. Parece jornalista. O jornalismo é um privilégio, porque ele permite que você faça isso, que você sente com o embaixador, ou tem uma chance de ir para uma tribo indígena, ou ficar no Banco Central, em qualquer lugar que você vá. Você pode pedir, me explica. E eu acho que só explica bem quem parou para ouvir. Então esse que é o privilégio do jornalista. Ele ouve e ele explica. Ele faz essa ponta, ele faz esse meio. É isso que nós somos. Nós somos o meio do caminho, o meio da conversa. É isso que eu queria ser, é isso que eu sou.